Vem comigo. Olha que lindo. Pessoal, o leite materno é um alimento rico em substâncias orgânicas, tais como proteína, gordura, açúcar e substâncias minerais, como por exemplo, fosfato de cálcio. Fosfato de cálcio tem uma fórmula Ca3PO42. Aí ele diz: esses compostos, né, orgânicos têm como característica principal as ligações covalentes na formação de suas moléculas, enquanto o mineral, no caso o fosfato de cálcio, apresenta também ligação iônica. Pessoal, o interessante disso é você saber que um composto feito fosfato de cálcio tem a ligação entre o íon cálcio e o íon fosfato. Aqui, ó, a ligação é covalente, tá certo? Mas quando eu ligo o cálcio com o radical fosfato, PO4, aí a ligação é iônica. Gustavo, então o composto é metade covalente, metade iônica? Aí é que tá legal. Quando tem uma ligação iônica, o composto já é iônico, embora tenha várias covalentes. Então ele pode ter uma iônica em 1 milhão de covalentes, ele é considerado covalente, ele é considerado iônico. Se ele tiver uma iônica em milhões de covalentes, ele é considerado iônico. Basta ter uma ligação iônica para ser iônico. Basta ter uma ligação iônica, uma, ele já é iônico, independente de quantas covalentes ele tiver. Então, nesse caso, ele tem covalente do fosfato. P e O são covalentes, né? Mas a gente considera ele um composto iônico. A ligação covalente só ocorre nos compostos orgânicos? Não. A ligação covalente se faz por transferência de elétrons? Não. Ligação covalente, covalente é compartilhamento. Covalente é compartilhamento. C. A ligação covalente se faz por atração de cargas? Não. Carga, íon, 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 iônica, íon, iônica, íon, iônica. D. A ligação covalente se faz por união de átomos em moléculas e a ligação iônica por união de átomos em complexos químicos. Ligação iônica é entre íons, iônica, íon, iônica, íon, iônica, íon. Deve ser letra E, né? A ligação covalente se faz pelo compartilhamento de elétrons e a ligação iônica por transferência de elétrons. Transferência. O cátion perde, o ânion ganha. Cátion e ânion são íons. Íon, iônica. Íon, iônica. Átomos compartilhando, covalente. Compartilhando, covalente. Compartilhando, covalente. Então, a gente já sabe. Metal com metal, iônica. Metal com metal, iônica. Metal com não metal, iônica. E não metal com não metal, covalente. Não metal com não metal covalente.